Histórico Geográfico de Caxias. E gostaria assim, de externar a minha alegria de estar aqui hoje para fazer esse ato de assinatura da ordem de serviço de requalificação completa, né, restauração dos três imóveis que compõem o complexo ferroviário de Caxias. O IFAM, ele tem valorado quatro estações no estado do Maranhão. A estação de Codó, que foi totalmente restaurada pelo IFAM também. A estação de Recurso, que também já foi restaurada pelo IFAM. E a estação de Rosário, que entregamos agora no dia 20 de dezembro também, que se transformou num complexo cultural também, onde lá tem um cine teatro, salão de exposições, área administrativa, lojas de artesanatos, entre outras coisas que nós fizemos em parceria com a Prefeitura de Rosário. Esta obra aqui, há muito tempo, o doutor Almada Lima luta por ela. Eu queria fazer a minha homenagem ao senhor doutor Almada Lima, que sempre foi um são pessoas como o senhor que o Brasil precisa. Nós precisamos de pessoas que lutem pelo nosso patrimônio, que lutem pela nossa cultura, que lutem para que as coisas possam acontecer neste país. E o senhor sempre foi um guerreiro na luta para a busca desses recursos. Me lembro logo que assumi a superintendência do IFAM, há 3 anos atrás, quase 4 anos. Quero dizer a vocês que sou superintendente do IFAM, mas sou funcionário de carreira do IFAM, vai fazer 25 anos agora, em setembro desse ano.